Olá, bem-vindo, bem-vinda a mais uma Prosa com Betália, a prosa cada vez mais fantástica, onde aqui aparecem as pessoas para compartilharem os seus conhecimentos, as suas experiências, as suas ideias, enfim, aquilo que efetivamente contribui com o seu conhecimento continuado. E olha, a prosa que nós estamos trazendo aqui hoje na Prosa com Betália é o futuro da intralogística e automação, tendências e inovações. Nós vamos ter muito assunto para tratar aqui. Seja bem-vindo, Guilherme. Opa, boa noite, Bertaglia. Tudo bem? Tudo bem, tudo em paz. Tudo Grande jaga. Edu, prazer em revê-lo. Sim, boa noite, Bertalho, boa noite a todos aí. É um prazer, nosso prazer, né? Sim, já Tudo em frente. agradecendo esse convite para essa prosa. Espero que seja muito bom para todo mundo aqui. Bacana, legal, com certeza vai ser. Vocês vão trazer uma contribuição de coisas que vocês viram nas feiras lá da Europa e dos Estados Unidos. Vai ser bacana demais essa contribuição que vocês vão trazer aqui. Eu gosto de complementar, dizendo para o pessoal, para que eles sejam muito bem-vindos à comunidade de aprendizado constante. Nós oferecemos aqui conhecimento atualizado por meio de vídeos valiosos e gratuitos, com mais, olha o que eu vou falar aqui, viu, Edu? 400 horas de conteúdo lá no canal Prosa com Eita, Betália, caramba. falando de muitos assuntos voltados para a gestão de negócios, como logística, qualidade, tecnologia, vendas e muito mais. Vamos pedir para o pessoal que está chegando aí para que se inscreva no canal, né? Canal que já ultrapassou 15 mil inscritos, legal demais aqui para a gente. Acione aí o sininho, né? As notificações, para que você tome conhecimento do que está rolando na Prosa com Betália, quais são os novos vídeos que são colocados, as novas prosas. E detalhe, nós estamos no LinkedIn, estamos no Instagram, conecte-se conosco, né? Aliás, essa prosa aqui, ela está sendo transmitida tanto para o LinkedIn como para o YouTube e também para o Instagram. Nós valorizamos os seus comentários e compartilhamentos, vamos ficar extremamente felizes se você se engajar conosco aí, fazer suas perguntas, fazer seus comentários, porque nós temos feras aqui sobre o assunto, é a família Banzato, né? Pai e filho aqui, participando conosco dessa prosa bastante bacana aqui, e muito legal. E vamos em frente, porque tem muito assunto, muito tema para nós desbravarmos por aqui. Eu gostaria já de rolar um videozinho muito bacana aqui para dizer o que vem por aí. E nesta fantástica prosa trazemos o tema O Futuro da Intralogística e Automação, Tendências e Inovações. À medida que avançamos para o futuro, o cenário da intralogística e automação se redefine continuamente. Novas tendências e inovações estão moldando esse ambiente de forma rápida e impactante. Desde a adoção de tecnologias de ponta como robótica e inteligência artificial, até a otimização dos processos de armazenagem e distribuição, as empresas estão buscando maneiras de aumentar a eficiência e a produtividade. Além disso, a integração de sistemas e análise de dados estão se tornando cada vez mais importantes para a tomada de decisões. O futuro da intralogística e automação promete revolucionar a forma como os negócios operam e se adaptam ao mundo em constante mudança. Eu tenho a honra de receber aqui na Prosa com Betália o Guilherme Lins Banzato, ele que é estudante de graduação cursando Engenharia da Computação no Instituto Mauá de Tecnologia e atua como estagiário na InventSmart Intralogistics Solutions, onde atua na área de documentação de software. E tenho ainda o privilégio de receber aqui na Prosa com Betália o grande amigo Eduardo Banzato, ele que possui 35 anos de experiência profissional em supply chain, manufatura e desenvolvimento de pessoas, é diretor do Grupo IMAN, embaixador da Intralog Expo, é especialista em logística e intralogística com foco em teoria das restrições, Lean, Six Sigma e educação corporativa, reconhecido entre os top 50 ou top 50 em excelência operacional e smart logistics. Sejam todos muito bem-vindos à Prosa com Betália. Uau, que fantástico, muito legal, bacana Muito bom. demais ter vocês aqui participando da Prosa com Betália. O pessoal está chegando. Vamos ver quem está já conectado conosco aqui. Muita gente,
Dando aqui esse boa noite. Aliás, vou deixar uma mensagem para vocês. Pessoal, vocês estão entrando aí no LinkedIn, no Instagram, no YouTube. Deixe sua mensagem, coloque lá seu boa noite, diga de onde você está falando. Nós temos aqui, vamos ver quem está aqui. Olha, o Dirceu Lopes de Nova Lima, né? O Reinaldo Moura, grande Reinaldo. Eita, né? Aí. Olha só. Temos o Eduardo Moretti também. O Wagner Salzano, né? Então as pessoas estão chegando devagarinho, nós vamos jogar aqui o nome das pessoas para a telinha para que vocês se vejam presentes. Diga então, coloque seu boa noite, diga de onde você é, mas eu tenho certeza que as pessoas estão aqui muito mais voltadas para as perguntas, ou seja, ô Paulão, e aí, quando é que vem as perguntas aqui para o Edu e para o Guilherme, para a gente entender o que eles foram fazer na Europa, o que foram fazer nos Estados Unidos. É hora do show. Uau, adoro essa corujinha. Corujinha é fantástica. Minha paixão representa sabedoria, Edu e Guilherme. Representa sabedoria. Sabedoria. Sim. Edu, vamos para as perguntas, então, que o pessoal está esperando que a gente traga aqui as perguntas. Edu, como que o avanço da intralogística e automação nos últimos anos tem impactado as operações logísticas em nível global? Pois é. E sempre aconteceu, né, essa evolução em nível global, né? Hoje, quando a gente vê essa transformação, né, que muitas vezes a gente visualiza dentro das empresas nacionais, iniciou-se lá atrás, né? O próprio Reinaldo, né, quando começou a trazer esses conhecimentos lá para o IMAN, né, e isso antes da fundação do IMAN ainda, né? Já trazia no seu livro ali alguns sistemas, algumas soluções, né, de muitos anos, né? Então, a gente fala de transelevadores hoje, são soluções da década de 60, né, que começou a evoluir a partir da Alemanha, por exemplo, os primeiros transelevadores, né, e os controles ainda por cartões perfurados. Imagina, né, naquela época a informática não era tão avançada assim, né? E isso vem avançando, né, nos últimos 10 anos, claro, como a gente vê, né, aquelas evoluções exponenciais, né, fazendo com que todas as pessoas tenham aquele sentimento de aceleração, né? Então, e isso vem transformando, né, as empresas, não apenas em relação aos sistemas, que cá entre nós, muitas coisas que o pessoal hoje se impressiona, né? Muitas coisas vêm lá do passado. E por que impressiona hoje? Porque o que tem mudado muito nas empresas é a cabeça das pessoas. As pessoas começam a entender, né, que existem muitas tecnologias novas na intralogística, e quando você dá a importância, a atenção para esse tema, você começa a ver coisas que você não viu no passado. Então, por incrível que pareça, hoje existem soluções, né, que existem há 20, 30, 40 anos, que muita gente acha que é inovação. Então, mais do que a transformação de sistemas, de equipamentos, de hardware, mas é a transformação do human, né? Ou seja, das pessoas dentro das organizações, com essa aceleração da tecnologia nos últimos anos. Fantástico, Edu, muito legal, realmente. É um processo evolutivo, nós temos acompanhado isso. Aliás, Edu, vou fazer 68 anos, eu vejo a dificuldade que é para mim acompanhar essa evolução tecnológica que está existindo aí. E eu acho isso muito legal, porque nós estamos aqui com gerações como a minha, uma geração intermediária que é a sua, mas nós temos a juventude aqui presente, também para falar de tecnologia, né, Guilherme? Eu acho muito, muito bacana isso. Eu ouvi alguns comentários, aliás, melhor dizendo, li alguns comentários prévios lá
no Instagram com relação à sua participação. O pessoal gostou muito, achei muito bacana aí. E aí, então, essa interação, essa, né, essa resposta ao mundo, porque o jovem é mais voltado para a inovação, na sua velocidade e tal, né? E, logicamente, quando nós juntamos a experiência com a juventude, isso dá um caldo fora de série. Uhum. Né? Então, Guilherme, uma perguntinha para você, meu amigo. Como as novas gerações percebem a importância da intralogística e automação na atualidade e suas perspectivas para o futuro, meu caro? Uhum. Caramba, bom, Bertagler, assim, eu não estou nesse ramo há muito tempo, né, já que eu sou da nova geração, entrei mais ou menos um ano e pouquinho, estou fazendo parte da Invent como estagiário hoje em dia, né, e assim, mesmo estando pouquinho tempo, eu acho que eu já consigo perceber o quão importante a intralogística acaba sendo para empresas, para tudo dentro do mercado de hoje em dia. Por exemplo, não só para competitividade, que eu vejo que, querendo ou não, a intralogística está sendo muito necessária hoje em dia, e tanto para competitividade, certo? E quanto para ergonomia, por exemplo, que eu tenho certeza que acaba sendo útil para diversos funcionários, facilitando todo o processo da produção no geral. E para o futuro, quando eu percebo, eu vejo que pode ter diversos pontos, tanto positivos quanto negativos. Se a gente parar para analisar, por exemplo, a inteligência artificial está crescendo muito e sendo cada vez mais requisitada. E eu vejo que é muito importante acabar implementando isso, tanto que logo na Invent a gente está até tentando implementar agora, mas eu vejo que ela, querendo ou não, vai ajudar muito todo o nosso processo da logística e da automação, obviamente. Só que tem os pontos negativos que eu comentei. Por exemplo, querendo ou não, vai acabar aumentando um pouco o desemprego. E acho que é isso. Tenho certeza que a intralogística é muito importante e vai evoluir cada vez mais. Legal, legal, Guilherme. Grato pela contribuição, muito bacana esse ponto que você trouxe, exatamente, é uma visão atual, né? É uma visão da nova geração, eu acho isso bastante pertinente. Nós tivemos aqui já alguns comentários bastante interessantes, um eu já joguei na telinha aqui, é o nosso querido Fleiron que estava com problema no celular. Fleiron, meu amigo, Fleiron já esteve aqui na próxima conversa, né? Fleiron, grande amigo nosso, e ele faz um comentário bastante interessante aí, e talvez até dê uma puxadinha aqui, né, o Edu, falar um pouco das redes sociais, que de certa forma democratiza um pouco o conhecimento e nos dá possibilidades de acessar as novidades, principalmente você, que está sempre postando vídeos de intralogística, de logística, de supply chain, e o vídeo hoje ele facilita muito o aprendizado, né? É uma forma de absorção rápida, né? Que você me diz disso aí, o Edu? Veja, é uma realidade, né? A gente, o Fleiron tem total razão, né? Eu vou até trazer a influência, né? No passado, todo esse desenvolvimento da intralogística, desenvolvimento tecnológico, ele ficava muito restrito a nichos de excelência, né? Não que hoje não continue existindo esses nichos, né? Mas nichos específicos de excelência, onde as primeiras iniciativas, né? A primeira feira que o IMAM participou, né? O Reinaldo esteve lá na antiga NA, né? North American Material Handling, do MHI, que organiza a Modex, né? Aconteceu em 1981. Aquela época, eram poucas pessoas que tinham acesso a essa informação. O Reinaldo, na época, trazia isso para o Brasil, mas aquilo era difícil. A gente tinha um trabalho muito grande para disseminar, né? A intralogística nunca foi algo de global, né? Com glamour, né? Que as pessoas lançavam na TV e todo mundo conhecia como uma música, né? Então, isso era muito difícil. Com as redes, com o acesso à informação,
a gente acabou avançando nisso, né? Nós tivemos um intermediário aí, viu, Bertaglia? Teve um evento que eu participei, foi um dos meus primeiros eventos na década de 90 com o Reinaldo, lá na Alemanha. E ele falou: ó, vamos fazer um negócio diferente. Não existia ainda rede social, internet, nada disso. Mas ele falou assim: vamos fazer um negócio diferente, vamos pegar os catálogos das feiras, pegar as imagens, né, e vamos divulgar imagens com um texto. Eram os primeiros posts que existiam, né? E a gente fez em forma de livro, né? O Reinaldo foi me dando as dicas lá na época, né? Porque ele já tinha livros nessa área, né? A gente foi construindo aquilo lá, e hoje eu tenho um pouco de facilidade nisso, por quê? Porque a gente acabou fazendo 1.000 soluções naquela época, sabe? E foi bem legal, né? Então, e aí, com o advento das redes, aí é o que o Fleiron comentou. O acesso ficou muito mais aberto, né? De novo, ainda nós continuamos em nichos. Por quê? Porque mesmo com todo esse acesso, é pouco em relação a 200 milhões de habitantes que a gente tem no país, né? Claro que nem todos são da área, etc., mas ainda está muito distante do que deveria ser o ideal, né? Mas seguimos em frente, né? Dentro dessa evolução natural das coisas, né? É verdade. Já aproveitando para falar, inserindo nesse assunto, se for perceber, tanto meu pai acabou aprendendo todas as coisas através de livros e tudo. Hoje em dia eu fico muito mais fácil para eu conseguir aprender, por exemplo. Apesar de cada vez estar surgindo mais coisas, eu consigo, por exemplo, acessar um Google e conseguir qualquer acesso. E, por exemplo, hoje em dia também tem o GPT. ChatGPT, que é uma inteligência artificial, que querendo ou não, eu acabo usando em diversos lugares para pesquisa, porque ele acaba me dando uma informação, apesar de às vezes não tão confiável, eu posso ir atrás no Google e ter a certeza, o que acaba me ajudando muito no meu conhecimento. Fantástico. Aliás, você trouxe um ponto extremamente interessante, o Guilherme, relacionado à inteligência artificial, né? Ou seja, é algo que veio para ficar. Não adianta Sim, questionar, né? E isso, de alguma maneira, já se produz ou se reproduz em diversos ambientes dentro das corporações, dentro de supply chain e na intralogística não é diferente. Então, muita coisa realmente está acontecendo aí. E logicamente que nós precisamos estar nos atualizando constantemente, e de certa forma o Edu mencionou um pouco isso. Se nós ficarmos um período de tempo afastados do conhecimento, vamos supor 1 ano, escrevi um artigo recentemente para a revista CNT, e o que eu falei foi o seguinte: se nós ficarmos 1 ano sem ler nada do que está acontecendo, né? Pode ser até 2 anos, mas eu estou trazendo para 1 ano, né? Nós vamos estar obsoletos, nós vamos estar fora do mundo. Se nós acharmos que o nosso curso, né, de graduação que nós fizemos é suficiente para que nós consigamos os nossos empregos, estamos redondamente enganados. Por isso que nós estamos dizendo aqui, falando sobre essa evolução tecnológica que o Guilherme e o Edu estão trazendo aqui para a gente. E, pessoal, deixa eu salientar aqui, tem muitos comentários, muita coisa bonita sendo comentada. Aproveitem vocês, né, a presença, principalmente de Edu e de Guilherme, que estiveram nessas feiras, para fazer perguntas relacionadas. Tem muita gente aqui, viu? Tem muita gente aqui no YouTube, lá no LinkedIn, no Instagram. Tá legal demais aqui o nosso bate-papo. Muita gente Assim que é bom. participando aqui da prosa com o Betalha. Eu gostaria de explorar um pouquinho mais, até um comentário aqui do Eduardo Moretti, né? E que eu acho que é um comentário bastante interessante para a gente, de certa forma. O Edu e Guilherme já trazer um pouco do que vocês viram nas feiras, né? Até porque o Eduardo fala, até que o Eduardo é seu xará aí, Edu, a tecnologia é fundamental, pois é um aliado para o crescimento, mas é essencial investir nas pessoas e no autodesenvolvimento. Vamos, de certa forma,
nos debruçarmos um pouco sobre esse assunto aqui também, Edu? Vamos lá? Sim, bora. Veja, o que o Eduardo está colocando talvez seja um dos grandes gargalos que a gente tem aqui até no país, né? Eu fui percebendo com o passar do tempo que aqueles países que estão um pouco mais avançados, principalmente do ponto de vista de educação, tinham mais facilidades de absorver determinados conteúdos do ponto de vista de tecnologia que a gente divulgava, né? E aí eu comecei a ter essa percepção. E por que isso acontece, né? Porque fica, logicamente, um pouco mais complexo para as pessoas que nunca tiveram contato com tecnologia, que não se aprofundaram, para entender alguns conceitos novos que saem hoje. Então, hoje, é muito rápido, Bertaglia. Hoje, o pessoal desenvolve e lança algum tipo de tecnologia nova na China, em questão de horas, isso tudo está disseminado através das redes, etc. E aqueles nichos de pessoas que conseguem compreender o impacto daquela tecnologia vai tirar mais proveito disso. E tem algumas que vão acabar absorvendo isso só lá na frente, depois que algum tipo de aplicação muito acessível, né, ficar claro para essas pessoas entenderem um pouquinho da tecnologia. Então, para quem está conectado hoje no mundo, né, e você é uma das pessoas aí que tá sempre presente, acompanhando, né, os jovens aí que estão sempre conectados aí, sabe, né, o que está sendo lançado, né? Agora, é o que eu sempre falo, né? Novidade sempre existe, né? Por quê? Porque nem todos conseguem conhecer e absorver esses conhecimentos em tempo real. Então, sempre vai ter aquele que se surpreende, né? Fala, nossa, isso é muito novo. Por isso que as pessoas precisam, de fato, se preparar. Recentemente, eu coloquei uma pesquisa, eu divulguei uma pesquisa da migração dos talentos de inteligência artificial no mundo. Então, você vê uma grande concentração de talentos indo para Estados Unidos, para a China, e, obviamente, que isso vai acabar surtindo efeito lá na frente, né? Então, e nós, né? Para onde nós vamos, né? É uma pergunta muito importante. Bacana, fantástico esse ponto que você levantou aí. E aqui, inclusive, a Bianca já está nos cobrando aí para que nós comentemos aquilo que vocês viram lá nas exposições que vocês visitaram. Eu vou pedir um favorzinho para vocês, né, que estão aí, principalmente no LinkedIn, no YouTube, divulguem aí, façam um compartilhamento, uma repostagem da prosa. O pessoal já está, logicamente, isso está, né, os tentáculos lá no LinkedIn, eles estão aumentando bastante, mas deixe lá seu comentário e faça uma repostagem, porque aí vai atingir seu amigo que está, ou amiga, logicamente, que estão em diferentes lugares e que gostariam de ouvir essa prosa aqui. O Guilherme, eu gostaria de voltar contigo, e até vou colocar na telinha aqui o ponto da Bianca, né? Como foi a experiência na feira que vocês foram, o que vocês acharam das tecnologias que encontraram por lá. E aí, o Guilherme, eu vou até adicionar uma coisa à pergunta da Bianca, que é muito legal, muito bacana, e está em linha com o que nós estamos pretendendo aqui na Prosa com Bertaglia. E depois eu vou passar a mesma pergunta para você, viu, Edu? Só que do Gui, ou do Guilherme, o que você viu que chama a atenção das novas gerações? Lá na feira? Então, isso. Posso falar? Já aproveitando, vou iniciar de acordo com a pergunta dela. Sem dúvidas, essa experiência que eu tive a oportunidade de ir lá foi, sem dúvidas, a melhor experiência profissional que eu já tive, assim. Tanto por conhecer diversas tecnologias novas, algumas que eu já conhecia até, como, por exemplo, Picking by Light, essas coisas mais tranquilas, que já tem aqui no Brasil, quanto, por exemplo, robôs humanoides. E isso foi definitivamente o que mais me chamou a atenção, assim, a parte dos robôs em geral, que tinha esse humanoide, que foi, inclusive, a primeira coisa que a gente acabou vendo lá. E chegamos a conversar com a empresa e tudo. Tiveram outros robôs que me chamaram a atenção também, que foram
o robô que segue a pessoa, por exemplo, você pode armazenar algo nesse robô e ele vai te seguindo. Ele identifica o operador e ele vai seguindo, né? Tem tanto um que é mais fofinho, que é um pouco menor, que aí consegue carregar coisas pequenas, quanto uns maiores que consegue carregar até um peso grande, agora não vou lembrar certinho quanto que era, mas consegue carregar coisas maiores. E aí, vendo esses robôs... Ah, e teve mais um robô, para eu não esquecer, que foi o robô paletizador que eu vi lá. Que aí eu ainda não tinha visto aqui no Brasil, né? Mas eu tenho certeza que já tem, porque acabou sendo uma coincidência que quando eu voltei de lá, a minha empresa Invent começou a inserir esse robô no nosso showroom lá na fábrica. E acabei ficando encantado quando eu vi o robô. Ainda não está em funcionamento, mas a gente está pensando em, nesse primeiro semestre, colocar ele para funcionar. Mas apenas com itens de mesmo tamanho. E aí, para o segundo semestre, quem sabe usar uma inteligência artificial para conseguir dimensionar diversos objetos e colocar os paletes certinhos, cada caixa no seu lugar. Mas lá da feira, voltando a falar, fora esses robôs que eu tive a oportunidade de conhecer, que eu fiquei encantado de conhecer essa nova tecnologia, uma das experiências que acabou sendo melhor para mim, que eu até comentei para o meu pai que eu fiquei muito feliz, é que eu tive a oportunidade de conversar com diversas empresas em inglês ainda. Eu já tinha testado o meu inglês, mas não tinha testado com uma conversa mesmo com outras empresas. E quando eu fui conversando, apesar de dar umas travadas assim, eu consegui conversar, ter um pouquinho de noção sobre todo o trabalho deles. E aí, sem dúvidas, essa foi a minha experiência lá, que valeu muito a pena. E é isso. Que bacana, que legal. Gratidão enorme aqui, o grande Fernando Trigueiro, né? Trigueiro, que é sempre presente aqui na prosa, já fez live, já fez gravação conosco. Guilherme, tem algumas coisas que você falou que me chamou a atenção e gostei muito. Primeiro fiquei encantado com a tecnologia. Muito legal esse tipo de coisa, ou seja, reconhecer o nosso encantamento, reconhecer que nós temos tendências, né? Isso é muito bacana. E uma outra coisa que você falou, e eu gosto disso, né? Ou seja, que vem lá do coração, que desperta e tal, é o idioma, né? Você sentir aquele friozinho na barriga, né? Tudo bem que Edu estava ali perto, mas te empurrando para você falar. Mas aí fica uma mensagem, viu, Guilherme? Uma mensagem subliminar para todos nós que estamos aqui na prosa. Ou seja, nós temos que investir em conhecimento. Nós temos que investir em nós. Nós temos que tentar aprender a falar idiomas, inglês, espanhol, italiano, falar italiano, pensare, Italia, tutti buona gente, né? Então, essas coisas são extremamente importantes nas nossas vidas, elas abrem a nossa cabeça para a criatividade, abrem os horizontes, tiram as cortinas das janelas, isso é muito legal. Sim, Edu, a resposta para a mesma pergunta, o que você viu lá na feira? Então, o Betala, para mim é sempre diferente, né? São gerações diferentes com expectativas diferentes, né? O que encanta o Guilherme, né? O que encanta uma geração não necessariamente encanta outra, né? O que me encanta muitas vezes é aqueles pequenos aperfeiçoamentos que a gente identifica em equipamentos ou sistemas já tradicionais, que para mim é uma grande transformação, porque eu vejo que aquilo, muitas vezes, para a realidade aqui no Brasil, vai viabilizar uma tecnologia que não era viável até então, né? Então, e muitas vezes isso não fica claro para as pessoas, né? Porque os robôs é muito legal.
né? Quando a gente fala de um robô humanoide, né, desenvolvendo atividades, você visualmente olha e se encanta, né? Mas quando você vê que um robô desse ele chega a custar 200 mil dólares, né, para você movimentar caixas, você começa a perceber que, opa, pera lá, ainda existe um gap gigantesco entre a solução e a viabilidade econômica, né, dessa mesma solução. E por quê? Porque existem muitas outras soluções, né, que, sendo aperfeiçoadas, são mais competitivas ainda que essas soluções. Mas isso é uma tendência. Então, eu me encanto com esses avanços que permitem que as pessoas, que o ser humano, consiga desenvolver suas atividades com melhor produtividade, com melhor ergonomia, né? Então, eu fico contente quando eu vejo o Guilherme e outros da nova geração destacar, por exemplo, a questão ergonômica, né? Nunca assim foi tão evidenciada, né? Dentro das empresas, né? Porque você vê que são nichos que acabam reforçando, mas as novas gerações que vêm aí, eu estou percebendo que estão dando cada vez mais valor, né, para a ergonomia, o bem-estar, a segurança, né? E também o ESG, né, que a gente vê aí cada vez mais destacado, né? Isso se reflete também nas divulgações, nos posts, né? Você começa a ver que as pessoas começam a dar mais valor para isso também, né? É muito legal. É isso que me chama a atenção, Roberto. Então, às vezes, não é a grande novidade, a grande inovação, mas as pequenas inovações que às vezes estão escondidas por trás das soluções. Bacana, legal demais esse ponto. E aí, Edu e Guilherme, nós precisamos, de alguma maneira, eu sei que você é embaixador aí de organizações de eventos, nós precisamos trazer esses eventos, né, ou montar eventos com esse tipo, essa conotação de avançar. Nós temos muitos eventos bons no Brasil, logicamente, né? Não vou citar nomes aqui, porque senão vou esquecer alguns amigos, né? Isso. E eles vão ficar bravos comigo, né? Então, eu sou amigo de todos. Melhor evitar. Né? Gente muito boa, gente que promove aí a logística brasileira, né? O Gui, eu gostaria de uma outra... Você ainda está cursando, né? Fazendo a parte de graduação aí. Sim. Eu gostaria de chamar um pouquinho para uma situação, porque você está fazendo estágio, principalmente em soluções tecnológicas, e ao mesmo tempo fazendo o curso. O que você enxerga de gap, de lacuna entre a universidade e o mundo empresarial? Eu sei que é difícil, uhum, né? Mas eu gostaria de ouvir um pouco, entendi, de você esse lado da moeda. Tá certo. É uma boa pergunta, porque deixa eu pensar como que eu posso falar. Eu acabo cursando os dois e confesso que é uma rotina até um pouco quanto complicada de sair direto do trabalho e ir para a faculdade e vice-versa. E aí, o que eu acho? A faculdade tem sim um papel importante nessa, pelo menos nessa área que eu estou entrando no meu trabalho, por exemplo, na questão de tecnologia, software e tudo, tanto que no meu estágio eu faço a parte de documentação em software. Então, acaba que a faculdade acaba, sim, ajudando, porém, em diversos aspectos, eu sinto um pouco de falta, assim. Por exemplo, diversos processos dentro da intralogística, como Ping by Light, Put-to-Wall, diversos processos desses, picking cart, eu nunca ouvi falar em lugar nenhum. Então, quando eu cheguei no meu estágio, foi algo totalmente novo. Apesar de ser uma tecnologia que já estava inserida no mercado, eu nunca tinha ouvido falar. E aí eu acaba sentindo falta por... Só que aí tem outros cursos que são mais voltados a essa área. Porém, o meu curso, ele ajuda na questão do que eu falei, dessa parte de software, tecnologia, que eu consigo, querendo ou não, conhecimento a mais. Então, acho que é basicamente isso, assim. Tipo, tem um gap, como você disse, mas o querendo ou não, ajuda mesmo que seja um pouquinho. Bacana, legal, legal. Eu acredito que as universidades estejam, nesse momento aqui, ajustando um pouco
a sua matriz, né, de disciplinas com a realidade do mercado. Nós estamos um pouco distantes, logicamente, né, mas estamos adequando, sim. Eu tenho conversado com muitas empresas e, ao mesmo tempo, falado com muitas universidades e professores. Estou sentindo essa aproximação. Ainda existe o gap, né, mas estou sentindo essa aproximação. É, inclusive, inclusive, uma das coisas que eu acabei entrando mais nesse aspecto recentemente e que eu sinto falta em faculdade, que eu acho que deveria ter, é essa questão da parte de investimento, que eu acho que, querendo ou não, é muito importante para o desenvolvimento da pessoa conseguir um lucro maior mais para frente, mas eu acho que ainda falta e que seria bem importante ter nas faculdades. Bacana, bacana. E estão chegando as perguntas, agora eu vou trazer as perguntas aqui. O grande Itamar, que trabalha inclusive com drones, né? Itamar é piloto de drones, dá curso de drone, muito legal a sua presença aqui, Itamar. Já esteve aqui na Prosa com Bertalha também, né? Tem uma questão, como alinhar, Edu, tecnologia versus mão de obra qualificada versus relações trabalhistas, sindicato e regras? Seguramente ele está, de alguma maneira, pontuando a parte dos drones aqui, né? Que tem muita regulamentação. Mas como é que você enxerga isso, Edu? Não é uma resposta fácil, né? Não é. Aliás, essa resposta, quando a gente lida com visões, muitas vezes, que podem parecer, num primeiro momento, divergentes, né? Então, você fala, puxa, tem uma determinada ali organização que está contra isso, tem outra organização que está a favor, tem gente batalhando a favor ou contra. Quando você se depara com qualquer tipo de conflito dessa natureza, não existe outro caminho senão a harmonia, né? Então, há alguns anos, o próprio Banzato Pai, né, que já nos deixou, né? Mas ele começou a trabalhar muito essa questão da harmonia, né, que existia até dentro da visão da cultura japonesa, né, para que você, de fato, consiga avançar com os projetos. É muito difícil, nós temos grandes questões aqui no Brasil, a gente tem muita dificuldade hoje em algumas questões de acelerar a tecnologia aqui no Brasil. Se a gente nos comparar, né, hoje, em termos tecnológicos, né, com o que está acontecendo com países com economia parecida com a nossa, ainda nós estamos bem atrasados, né, em termos de desenvolvimento tecnológico, deveríamos estar mais à frente, né, em várias áreas relacionadas com intralogística mesmo, né? E você vai ver que, por trás disso, existe uma falta de harmonia entre sociedade, Estado, sindicatos, e isso tudo faz diferença, né? Nós deveríamos estar num grau de automação, aqui no Brasil até maior, existe espaço para isso, para que a gente tenha uma competitividade maior na indústria. Mas é um desafio que hoje fica a cargo de, como eu falei para vocês, de nichos, de grupos, né, que como ele próprio, né, o Bezerra, né, que você falou? Itamar Bezerra. O Itamar, como Itamar e vários de nós aí acabamos participando, né, esses nichos de desenvolvimento, que, na verdade, deveria estar integrado numa escala até maior, né, com grupos maiores, com muito mais empresas atuando dessa maneira. Então, não é fácil. É uma questão que eu não tenho a solução, mas eu prezo sempre pela harmonia, né? Nós deveríamos estar discutindo isso de forma harmônica e não de forma conflituosa, sabe? Isso é interessante o que você está falando, porque semana passada, nós vimos aí nas mídias, né, a briga entre o... Não vou entrar em detalhes aqui, né? O Elon Musk e o nosso governo, né? Ou seja, não quero saber quem tem razão, o ponto estamos falando de tecnologia versus as leis que permeiam essas tecnologias e que, de alguma maneira, precisam, logicamente, ser pensadas, senão nós podemos ter problemas muito sérios. Tem uma pergunta do Jonas aqui,
que é uma pergunta bastante interessante, tem muito a ver com o que você estava comentando aí também, Edu, na pergunta anterior, né? Ou seja, nós temos barreiras, sim, né? Então, ele pactua dos avanços, mas pondera que surge uma pergunta: quais são as principais barreiras à adoção, né, de RA na intralogística e como podem ser superadas na visão de vocês? Uhum. Bom, a RA imagino que seja a realidade aumentada, né? De qualquer maneira, vou tratar como essa tecnologia, né? Mas eu e o Gui até testamos. Em tecnologia de uma forma genérica aí, sim. Mas eu e o Gui até uma das tecnologias que você até pôs no vídeo de abertura aí que eu vi, né? Dos óculos, né? A gente até testou o novo óculos da Apple lá nos Estados Unidos, né? É uma maravilha, né? Mas ainda, né, por $3.500 para você enxergar daquela maneira. E o impacto ergonômico que tem de você usar um instrumental daquele muito tempo, né, isso acaba dificultando um pouco ainda a expansão. Ainda a gente não chegou no desenho tecnológico. Na época que Steve Jobs lançou o iPhone, ele foi muito preciosista no sentido de desenvolver uma ferramenta que fosse de fato, que levasse de fato essa tecnologia para muitas pessoas. Então, ele foi muito crítico e ele acabou vencendo essa batalha. Nós estamos em processo com a realidade aumentada, de isso acontecer. Nós já temos aplicações no Brasil, existem empresas que já utilizam, né, esse processo de você enxergar a realidade atual integrada com a realidade aumentada, que é para que te facilitar, de fato, o trabalho, né? Mas isso ainda a gente está na fase, ainda não consegue escalar, sabe, Betalha? Algumas tecnologias a gente pode implementar, mas ela ainda ou não dá viabilidade econômica, ou tem um impacto ergonômico ainda não muito adequado, ou o custo de manutenção de toda essa tecnologia ainda não se viabiliza. Mas é uma questão de tempo, né? Isso o mundo está enfrentando, né? Então, isso a gente, eu imagino que seja aí uma questão de tempo para que as coisas comecem a ser desdobradas aí, para se viabilizar mais tranquilamente à frente. Ainda mais pela velocidade que está evoluindo, né? Está indo cada vez mais rápido essa evolução. E aí, quem sabe, num futuro próximo, já estejamos usando esse Apple Vision Pro, só que como se fosse no formato de um óculos igual esse. Não sei. Vou falar que é impressionante, o Betaglia. A gente testou e realmente é um negócio assim de outro mundo, né? Chegou num nível, a gente já tinha testado outros, né? Mas chegou num nível que é impressionante, né? Só que ainda não consigo enxergar assim numa escalável ainda no nível que a gente precisa para entrar logística, né? Mas vamos chegar lá. Eu acredito que esse ponto que vocês trouxeram, principalmente na sua fala, Edu, é bastante interessante. Ou seja, nós estamos falando aqui, primeiro, é uma tecnologia extremamente nova, então nós precisamos pilotar essa tecnologia. Tem um custo alto em função de ainda não haver, primeiro, não só a demanda, né? Ou seja, precisa testar, precisamos acreditar na tecnologia e ver realmente se ela traz o valor agregado que as organizações buscam. A gente sabe que o RFID lá atrás, a época que o Walmart queria impor para todo mundo utilizar o RFID, não era possível, porque o custo era muito alto, né, do chip que você colocava no equipamento. A partir do momento em que isso começou a atingir uma certa escalabilidade, e nós não chegamos ainda num patamar adequado, ainda tem um caminho a percorrer, o custo começa a se viabilizar, as empresas começam a enxergar vantagens, a enxergar ganhos, e aí nós vamos evoluindo. Essa questão da realidade aumentada e outras coisas que efetivamente nós estamos utilizando, principalmente dentro da intralogística, ainda tem uma evolução. E aí eu queria aproveitar a pergunta aqui
e do Guilherme, do Denilton. O Denilton também é um grande professor, né, lá do Espírito Santo, e ele faz uma pergunta também muito pertinente a esse assunto, porque a gente começou a enxergar essa história de AGVs, principalmente começando com a Amazon, né, utilizando o seu centro de distribuição, todo um merchan ao redor disso. Hoje isso já está, de certa forma, tomando corpo, né, transformando sim a intralogística. Já estou antecipando aqui a pergunta, mas ainda tem um caminho a percorrer, né, Edu? Sem dúvida. Isso a gente acompanhou muito de perto, sabe, pelo IMAN, né? Desde os anos 80, o Reinaldo já divulgava, e isso a gente fez nos primeiros projetos de AGVs, a gente acabou fazendo no início dos anos 90, né? Era muito caro ainda, né? Era difícil viabilizar esses projetos na época. A tecnologia avançou, e essa é uma das áreas, Bertalha, e o Gui ainda acabou nem visualizando muitos projetos dessa natureza, mas essa é uma área que muitas empresas no Brasil já descobriram caminhos alternativos da tecnologia para viabilizar essas soluções. Então, existem muitas implementações que são viáveis técnica e economicamente aqui no país já, e isso, a tendência é aumentar essa escala na medida que mais e mais empresas adotem a solução, né? E a gente mesmo está vivenciando esses processos hoje, né? É que existe uma lição de casa, Bertalha, isso que é importante que todos saibam, né? Existe uma lição de casa que se faz antes da adoção de determinadas tecnologias. É muito bonito quando a gente vê a tecnologia já operando, mas a gente precisa, eu venho falando aí para muitas empresas, da necessidade de se estruturar uma espécie de roadmap tecnológico, onde a gente tem que começar fazendo algumas atividades necessárias para que você não tenha problemas com a tecnologia, seja de viabilidade técnica ou econômica. Então, isso é muito importante. Bacana, fantástico. Quer complementar alguma coisa, Guilherme? Não, tudo certo. É mais isso que ele falou. E seguindo, até o Marcelo comentou aí no chat, que lá na Event a gente vai ter um desses AMR. Logo, se eu não me engano, vai ser lá para o segundo semestre. E estamos muito ansiosos, apesar de já ter um dos robôs, que a gente fez, foi uma parceria com a Cuca, aí vai ter mais esse AMR que a gente já está ansioso para receber lá. Fantástico, muito legal, bacana demais, realmente. Pessoal, aproveitando mais uma vez aqui, né? Divulguem no LinkedIn, porque essa prosa está fantástica. Né? Tá legal demais, realmente. Pessoal elogiando bastante, tanto do YouTube, LinkedIn, aqui no Instagram, que o Instagram não me permite jogar na telinha aqui. Muita gente fazendo comentários, né? É isso aí, meu amigo Bertalha, a busca por conhecimento e aprendizado deve ser constante, aprender diariamente é a rotina da vida. Aí tem, nossos dinossauros logísticos, faz tempo que eu não te vejo, meu amigo. Boa noite a todos, saudades desses aprendizados, abraço, professor Bertalha, muito legal aqui participando lá pelo Instagram, juntamente com outras pessoas, e também lá no LinkedIn, outras pessoas, de alguma maneira, fazendo os seus comentários. Mas nós temos mais perguntas aqui. Obrigado, Paulo Falcão. Boa noite, ao infinito e além. Ok, usando aí a nossa frase preferida, né? Christian Costa, da Magazine Luiza, que já esteve conosco aqui na Prosa com Bertalha. Muito, muito legal também. Muita gente, né? O Fernando Trigueiro, que eu joguei na telinha aqui já. Gratidão, Fernando. Baita experiência. Nós temos ainda algumas outras perguntas. Eu acho que nós não vamos conseguir responder todas as perguntas aqui. Muita pergunta realmente aparecendo aqui na Prosa com Bertalha. Depois, em off, eu vou conversar com o Guilherme, com o Edu aqui, para ver se nós vamos ter... Vai ter que ter um repeteco aqui da Prosa. E o Christian faz uma pergunta, né? O Christian faz uma pergunta aqui,
bastante interessante, né? Com as mudanças e inovações entre a logística e a automação, como vocês enxergam o papel da inteligência artificial, da análise de dados, na otimização dos processos e na tomada de decisões nas operações logísticas do futuro? Uau! Edu, você pega essa? Sim, pego. Eu pego porque a gente fez, tá desenvolvendo até um curso agora, Bertalha, sobre isso, porque é fundamental. Só que nós estamos numa fase ainda precursora dessa realidade futura, né? Hoje, a intralogística, a tendência é que todos os nossos recursos que a gente gostaria de ver trabalhando de uma forma harmônica, igual uma orquestra, né? Demanda uma inteligência por trás, né? E hoje, a inteligência artificial, ela consegue ajudar a gente a fazer isso, né? A evolução dentro dessas feiras que a gente visitou, tanto na Europa quanto nos Estados Unidos, né? A evolução dessa inteligência a partir de alguns países como Estados Unidos, muitos países da Europa, a China, principalmente, avançou muito nesse tipo de solução, de inteligência embarcada, né, para controle desses equipamentos, viabilizando. E eu falo o seguinte, Bertaglia, isso começa a viabilizar até um lema, né, que eu aprendi lá atrás, né, com o Reinaldo, que o Reinaldo falava o seguinte: para que foi feita a empilhadeira? Né? A empilhadeira foi desenvolvida ali, foi feita para empilhar, né? Não para ficar movimentando produtos. Né? Então, aquilo lá gravou nos anos 80 na minha cabeça. Né? Hoje, através da inteligência artificial, da tecnologia, da orquestração de recursos, a gente consegue fazer isso. A gente consegue manter uma empilhadeira trabalhando exclusivamente para empilhar e veículos conversando em tempo real com essa empilhadeira para movimentar, integrado com pessoas, integrado com outros equipamentos. Só que, para isso, não dá para uma pessoa comandar mais isso. Eu preciso de uma inteligência por trás, né? E a inteligência artificial embarcada nesses recursos me propiciam isso, sabe? Então, isso é a tendência, né? E a gente vai ver cada vez mais esse tipo de realidade implantada, tá? Bacana, fantástico. Quer adicionar alguma coisa, Guilherme? Não, justamente, eu já tinha até comentado um pouco dessa área de inteligência artificial, que, querendo ou não, tem que tomar um certo, tipo, apesar de ser incrível ver toda essa evolução dela dentro da intralogística, tem que tomar um certo cuidado para regulamentar um pouco por conta de... É o que eu falei aquela hora, tem, querendo ou não, vai acabar surgindo um desemprego maior, apesar de ajudar toda a empresa em toda a sua produção, e basicamente isso. Já tinha comentado um pouco anteriormente sobre. Bacana, bacana. Surgiu uma outra pergunta sobre o Antisleep aqui, do Ítalo Costa, ou Edu, alguma outra pessoa. São tantas as mensagens, né, que às vezes aqui as mãos acabam se perdendo, mas eu vou colocar do Ítalo e depois eu recupero uma outra que fez uma pergunta também de uma publicação sua. Boa noite, o Banzato, gostaria de saber como foi a sua experiência com o Antisleep Paper, sobre sua usabilidade e efetividade, tanto na intra quanto na distribuição. Sim, não, na verdade ele tá se referindo, porque o que aconteceu nessa feira, na última Modex, existe até um dos representantes aqui no Brasil, representante não, né? Uma das empresas está na próxima feira aqui no Brasil, na Intralog, né? E eu fiz uma apresentação do produto, né? O Antisleep Paper. Deixa aqui, né? Me permita, talvez essa pergunta aqui esteja também relacionada. Isso. É a mesma. E esse post, na verdade, esse post acabou viralizando, né? No mundo inteiro, né? E eu virei uma espécie de garoto propaganda lá, porque eu fui filmado, né? Aquele produto, na verdade, já existe há muitos anos também, né? Então, só que veja que interessante, a forma de levar aquele produto para o mercado e aquilo que me chamou a atenção na feira, né? Ou seja, a forma de mostrar que uma folha, uma pequena folha, evita que as caixas escorreguem, né, e você cria uma estabilidade melhor em um pallet, em uma carga unitizada, né, aquilo lá acabou
sendo demonstrado de uma maneira diferente. E isso chamou a atenção de muita gente que não tinha o conhecimento da solução. E aquela solução, de fato, é uma das soluções viáveis. Claro que existem outras soluções que têm o mesmo princípio do anti-slip paper, lá, que é a folha de papel, que faz o mesmo trabalho. Mas como hoje estão todos fazendo essa revisão, o que existe de tecnologia que a gente pode substituir, trocar, avaliar a viabilidade econômica? Então, essa acabou ganhando expressividade aí nos últimos tempos, aí, em função da feira, e está aí para ser avaliada, né? Pode ser viável, sim. Bacana, fantástico, muito, muito legal esse ponto, né? Eu concordo com você, é uma tecnologia que não é tão recente assim. A gente já viu em outros momentos, né? Mas é um pouco, às vezes, a forma de fazer o marketing, né? Ou seja, como é que você mostra isso, né? Nós temos aqui ainda alguns comentários, algumas perguntas. Gostei desse comentário aqui do Narciso, né? Parabéns, Intralogística é tema para meses de prosa. Já marcar a próxima prosa. De fato, é. Bacana demais. E tem aqui, tá, Marcelo Artigas, né? Já fizemos aqui, ok, legal, Marcelo. O grande Verinaldo, o Verinaldo está aqui fazendo uma pergunta, Beretar, parabéns pela excelente prosa. Qual a sua opinião sobre a evolução de smart tags para controle de inventário automatizado e para rastreamento e monitoramento de produtos e ativos logísticos? Antes de eu responder, alguém quer pegar? Quer pegar, Banzato? Edu? Pode responder, Bertaglia. É tendência também. É uma das tecnologias que a gente tem avaliado, né? E é viável, né? É só isso. Eu acho que é a melhor. Não, tem várias hoje, né? Mas essa é uma das que tem mais facilidade, é uma tecnologia já dominada, e você tem a oportunidade de trabalhar até com a gente chama de atividades gratuitas, né? Através dessa tecnologia que te permite aí fazer conferências, verificação em outras atividades, como de limpeza, enfim, e você está monitorando ali em tempo real o que está acontecendo ali, seja com os ativos, né, seja com monitoramento de produtos, sabe? É bem, bem legal. É muito legal isso que você trouxe como comentário, até porque quando nós olhamos pela perspectiva da evolução tecnológica, né, essa conexão que existe, é um pouco do IoT, né, ou seja, a internet das coisas, essa conexão que existe, o sensoriamento, e eu enxergo, viu, Verinaldo, como uma evolução normal nos mais diversos segmentos, sem dúvida nenhuma. Nós estamos encontrando ainda a utilização adequada, né, e como utilizar isso. Um pouco daquilo que nós falamos anteriormente passa pelo custo, né, pela viabilização, pela escalabilidade. Mas é um processo que está caminhando. Teve um outro comentário aqui que eu achei bastante pertinente, e eu vou precisar achar, embora essa tecnologia ela tenha uma dificuldade em seu investimento, nós temos que ir atrás, até porque senão pode ser demorado para viabilizar. E eu gostei desse comentário, daqui a pouco eu vou buscar onde ele está aqui, no meio de tantas outras mensagens bastante interessantes. Então, esse é o caminho, Verinaldo. Eu sei que você trabalha com isso, né? Esses smart tags são extremamente interessantes para a gente fazer esse monitoramento, sensoriar, né? E isso pode ser utilizado nos mais diversos segmentos, né? E vamos encontrando os espaços para poder comercializar. Precisa bater sempre nessa teclinha. E é interessante isso, viu, Guilherme e Edu? O Verinaldo tem uma startup, né? E aqui eu gostaria de trazer um ponto interessante para essa nossa conversa, porque nós falamos de muita tecnologia, mas nós não falamos das startups. Então, é interessante porque as startups, com base principalmente em plataformas tecnológicas, estão fazendo a diferença no mundo empresarial. No Brasil, nós temos mais de 500 startups. Tinha pelo menos há um tempo atrás, eu acho que tem muito mais agora. Está surgindo mais, sim. No mundo da logística, né? Da logística. Então,
Essa pergunta aqui de controlar os ativos, né, é extremamente interessante, porque esse é o caminho a ser seguido, viu, Verinaldo? Obrigado pela pergunta, eu acho que é extremamente pertinente, é um ponto fundamental. Pessoal, nós estamos chegando ao final da nossa prosa com o Bertalli aqui, uma prosa realmente fantástica. Eu gostaria de deixar aqui um aviso: nós vamos ter uma prosa no futuro, ainda tem data a ser marcada, né, Edu, com o Reinaldo Moura e com o pessoal da Expo, né? Então, perfeito. Cassiano, então, Iores, né? É legal. Então nós estamos aí agendando, né? Procurando um espaço para a gente evoluir. Na próxima semana, para quem gosta de educação, de logística, para quem gosta desse mundo do ensino, da educação, olha o que nós estamos trazendo. Aí nós voltamos para quinta-feira, né? Dia 25 de abril. São professoras e professor Buga, né? A nobre arte de ensinar logística, porque não é fácil não, viu, gente? Não é nada fácil ensinar logística com tudo isso aqui que Banzato e Guilherme falaram de inovação, e ainda tem que passar os conceitos básicos que são necessários para o pessoal da logística. Um outro aviso que eu queria dar aqui é que a partir de amanhã inicia o evento da EBDI lá em Águas de Lindóia. Eu estarei lá presidindo o evento, fazendo uma apresentação sobre inovações e tendências de logística e supply chain, e também apresentando um estudo de caso bastante interessante sobre gestão de crises, né? Então, muita coisa acontecendo. Tem pessoas que me pediram aqui, né, para dar, no final da prosa, dar dicas do que ler, de livros e tal. Prometo que vou trazer. Aqui vou deixar a dica dos meus livros aí, né? Quem quiser e não sabe onde encontrar o livro, me perguntem em off, mandem mensagem em algum lugar. Vocês me acham em todos os lugares, tá, gente? Vão lá no LinkedIn que vocês me acham, podem mandar uma mensagem, e eu vou responder. Posso demorar um pouquinho, mas eu vou responder. Quem quiser certificado também dessa prosa, me manda uma mensagem que também vou responder lá pelo LinkedIn ou por onde vocês acessarem, tá bom? Aqui o pessoal, excelente professor, excelente prosa, elogiando Edu, mas é um momento aqui para nós que é um momento muito, muito marcante que eu gostaria de apresentar para vocês. Fique aí, você que está no LinkedIn, que está no Instagram, que está no YouTube, fique aí, né? Nós vamos fazer uma homenagem para uma pessoa fantástica que eu conheci há muitos anos atrás, né? É curto, mas é do coração. Grande José Maurício Banzato, né? Do coração. Né? Pessoal, aqui nós estamos finalizando a nossa prosa. Gratidão enorme, Guilherme. Ah, eu que agradeço, Bertalha, por toda essa prosa. Já adianto que foi uma experiência profissional muito boa para mim, viu? E já agradecer por essa homenagem que eu não tinha visto ainda, mas já fiquei muito feliz só de relembrar algumas coisas do meu avô. É isso, muito obrigado e espero que tenha rendido conhecimento para todos. Bacana demais, fantástico. Grande Edu, grande amigo. Sensacional. São esses momentos que vão fazendo parte da nossa vida, né, Bertalha? A gente vive momentos de baixo, mas também temos que viver momentos de alto, né? E muito obrigado aí por mais um momento feliz aí da nossa vida. Muito obrigado e grato a todo mundo que acompanhou aí e seguiu
a prosa, né? E vamos em frente, né? Vamos em frente com várias outras prosas. Vamos sim, vamos sim. Estamos aqui para divulgar, disseminar o conhecimento. Legal demais. Convido a você que ainda está aí na prosa, se inscreva no canal, divulgue a prosa, né? Logicamente, se você gostou da prosa, né? Tem muita coisa interessante que foi falada aqui, que vale a pena ser disseminada, que vale a pena ser compartilhada, principalmente aqueles que não tiveram a oportunidade, a chance de se apresentar aqui na nossa prosa. Ao infinito e além, e aquilo que nós fazemos em vida ecoa na Isso. eternidade. Um abraço a todos. Obrigado, Tchau, tchau. pessoal. Tchau, tchau. Valeu, obrigado, valeu.